Os versículos usados nos vídeos que traduzimos nem sempre correspondem a versões em português. Muitas vezes precisamos traduzir do original em inglês para fazerem sentido no contexto do vídeo. Obrigado, Pai. Obrigado, Jesus. Oh, amém, amém, amém. Pai, em nome de Jesus, obrigado outra vez por falar conosco e não só falar conosco, mas liberar em nossas vidas o Espírito Santo e o temor do Senhor que é o deleite de Jesus. Que Ele seja nosso deleite. Eu te peço, Pai, que a tua palavra não só penetre em nossos corações, mas que possamos perceber, vindo de dentro e sobre nós, o Santo Espírito do temor do Senhor, que Jesus possa ser exaltado e glorificado à medida que o contemplamos. Espírito Santo, permita que o contemplemos. Iremos de glória em glória em glória, pelo Espírito do Deus vivo, e por isso te damos glória, honra e louvor. Com ações de graças no nome maravilhoso, inigualável e único de Jesus, e todos que concordam gritam. Sim. Vamos louve a ele! Louve a ele! Amém! Amém, amém, amém. Amém, você pode sentar. Vamos direto para a próxima lição. Estamos na lição 3 aqui do Temor do Senhor, e o título dessa lição é a glória de Deus. Agora, eu disse isso na última sessão e vou dizer de novo. Continuaremos a discutir a glória de Deus ou sua grandeza porque não conseguimos respeitá-lo ou honrá-lo adequadamente sem saber exatamente o quão grande ele é. Você diz amém para isso? Uma explicação: deixa eu trazer um cenário aqui para você, falando hipoteticamente. Digamos que há um homem e uma nação e que essa nação é a maior nação do mundo. E este homem fez as maiores, mais profundas, mais significativas descobertas científicas já conhecidas à raça humana? E não só isso, ele é um designer e fez todos os maiores projetos não apenas para sua nação, mas para todo o mundo. Suas descobertas científicas beneficiaram não só a sua nação, mas as nações do mundo. E ele não só é um cientista, mas também um grande atleta. De fato, não há outro atleta em sua nação maior do que ele. Não importa o campo, não importa a arena, este homem, não importa a modalidade, é o maior de todos. Não apenas isso, ele não é o maior apenas na ciência, no design, nos esportes. Ele também é o governante desta maior nação do mundo. Então, consideremos isso. Ele decide fazer uma viagem e vai para outra nação, a nação menor, muito inferior à sua. Esta pequena nação para a qual ele vai foi grandemente beneficiada pelas suas descobertas científicas e projetos, por todas as grandes coisas que ele trouxe, mas ele decide quando vai a essa nação: eu irei sem a minha comitiva real, eu não irei com as minhas vestimentas reais, eu vou visitar essa nação como um homem comum, eu vou colocar a minha camisa-polo, minha calça jeans e vou andar pelas ruas dessa nação. Que é muito inferior à minha nação. O que aconteceria? Eu imagino que as pessoas o tratariam como uma pessoa comum. Talvez até fossem um pouco rudes com ele, às vezes, porque ele é apenas um visitante. Talvez ele não receba tanta atenção ou respeito. Sabe o que é impressionante? Na sua nação, quando ele está em casa, todo lugar que ele vai, multidões se reúnem só para vê-lo, aonde quer que ele vá. Ele recebe grande honra e atenção. No entanto, ao visitar essa pequena nação, onde ele não é familiar, eles o ignoram, não o tratam bem, não dão a ele nenhuma honra, nem ajuda ou assistência. Você consegue imaginar isso? Agora vejamos o relato de João sobre Jesus vindo a esse mundo. João 1,10 e 11 diz, ele estava no mundo, e o mundo foi feito através dele, e o mundo não o conheceu. Ele veio para os seus e os seus não o receberam. Assim como esse grande homem indo a uma nação inferior que ele grandemente beneficiou. Jesus, aquele que fez o mundo e nos deu toda a sabedoria para as grandes descobertas científicas, veio. O mundo foi feito por ele, mas o mundo não o conheceu. E ainda pior, ainda mais trágico, é que ele veio para os seus, aqueles que procuravam por ele, aqueles que pregavam sobre a sua vinda, que se beneficiaram pelas suas promessas de aliança, aqueles que foram libertos do cativeiro por causa do seu grande poder. Ele veio para os seus. E os seus não o receberam. Não só eles não o reconheceram, eles não o receberam. Deus dá razão para isso. Ele profetizou através do profeta Isaías e Jesus citou as palavras de Isaías que disse: Visto que esse povo se aproxima de mim com suas bocas e com seus lábios me honra, mas o seu coração está longe de mim e o seu temor para comigo é ensinado por mandamentos de homens. Mandamentos de homens. A Bíblia Amplificada diz assim: O seu temor e reverência para comigo são um mandamento de homens aprendido por repetição, sem nenhuma consideração pelo significado. Então veja o que Deus disse. Ele disse que o povo de Israel basicamente reduziu a grandeza do Senhor ao nível do homem corruptível, não considerando o significado sobre quem é o Senhor. Eles serviam a Deus na imagem que haviam criado, não segundo a sua verdadeira imagem, mas de acordo com padrões feitos por homens. O seu temor para com ele era ensinado por mandamentos de homens. Então, os seus padrões, as formas como o viam, eram feitas através de mandamentos de homens. Entendem isso? Para deixar bem simples. Eles tornaram Deus muito menor do que ele realmente é? Você está comigo? De fato, esta foi a mesma rota da transgressão de Adão? Isso não ficou isolado apenas a uma geração? Ainda acontecia quando Jesus veio à Terra? Isso vinha acontecendo de geração a geração a geração? Era a mesma rota, como eu disse, da transgressão de Adão? Infelizmente, Adão e Eva também deram ouvidos à sabedoria da serpente. A serpente disse em Gênesis 3:5 porque Deus sabe que no dia em que dele comerdes, seus olhos serão abertos e vocês serão como Deus. <laughs> Foi algo fútil da parte de Adão pensar que algum dia ele poderia ser como Deus. Você está comigo? Esse é um bom lugar para dizer amém. Na vaidade da sua mente, Adão reduziu a grandeza de Deus. Foi exatamente o que o próprio Lúcifer fez. Aquele que era o querubim ungido do céu, líder de louvor e adoração, Lúcifer disse: Eu vou subir. Eu vou ser como o Todo-Poderoso. Na sua própria mente, Lúcifer reduziu a imagem de Deus, a sua grandeza ao nível dele. Ele era um grande querubim, o maior do céu, mas ainda assim ele reduziu o nível de Deus ao seu próprio. Foi assim que ele conseguiu seduzir Adão e Eva. Ele tirou o temor do Senhor para que eles pudessem desobedecer a Deus. Vejam, a raiz de toda desobediência, a raiz de todo o pecado é a falta do temor do Senhor. Você pode dizer Amém? Os filhos de Israel no deserto. Fizeram exatamente a mesma coisa. Se você lembrar, Deus levantou um libertador. Israel estava em cativeiro há 430 anos, escravos do Egito. Deus levantou um libertador chamado Moisés, que na verdade foi levantado como um príncipe na casa do faraó que mantinha o povo de Israel cativo. Deus se revelou para Moisés no Monte Sinai com a sarça ardente. Deus disse: "Eu vou libertar o meu povo e você vai ser o libertador que eu vou usar." Moisés liberta o povo do Egito. Sabe o que é mais impressionante para mim é o seguinte? Quando eu olho para Moisés, ele foi levantado da casa mais maravilhosa, tinha todos aqueles serviçais a seu dispor, tinha tudo o que o dinheiro comprava, mas você nunca o vê saindo do Egito dizendo: Eu quero voltar para lá, era melhor no Egito. Ele passou pelas mesmas dificuldades do povo de Israel, mas o povo de Israel vemos constantemente dizendo: Era muito melhor. Lá no Egito, mas Moisés pensou: Quer saber? O que me chamou a atenção em Deus? O que me fez nunca dizer Eu quero voltar? foi que eu tive um vislumbre da grandeza do Senhor na sarça ardente. Eu ouvi a palavra da boca dele, então eu tenho que guiar esse povo para aquele monte. Foi por isso que Deus disse a faraó: Deixe meu povo ir para me adorar no deserto. Ele não disse Deixe eles irem para terem a terra prometida? Porque ele os levaria à terra prometida sem primeiro apresentá-los à própria promessa? Se você leva o povo as promessas de Deus sem primeiro apresentá-lo ao próprio Jesus, tornarão a terra prometida em um lugar de idolatria? Então Moisés disse: Eu tenho que levá-los ao monte onde eu encontrei Deus? E quando chegou aquele monte, disse: Certo, pessoal? Façamos assim. Deus falou comigo e disse que Ele quer revelar a vocês a grandeza dEle, a sua glória, repitam, a sua glória. E ele disse: Eis o que precisam fazer, vocês precisam se preparar para os próximos dois dias, porque na manhã do terceiro dia Deus literalmente vai descer a esse monte e ele vai revelar a sua glória, a sua grandeza. Estão acompanhando. Então Deus desceu aquele monte no terceiro dia. Quando Deus o fez, as pessoas reagiram de uma forma impressionante. Eles, ato contínuo, começaram a fugir de Deus. Foi por isso que Moisés olhou para eles em Êxodo 20, 20 e disse: Não temais. Deus veio para vos provar e para que o seu temor esteja diante de vós, a fim de que não pequeis. A primeira vista soa como contradição. Moisés disse: Não temais. Repitam: Não temais. O que ele está dizendo é: Não tenham medo de Deus, porque Deus vai testar vocês para ver se o temor dele, se o temor santo dele está em vocês, porque esse temor vai evitar que vocês pequem, a fim de que não pequeis. Certo? Então, bem aí, Moisés está tratando da diferença entre ter medo de Deus, ter medo dele e o temor do Senhor. Há uma diferença? Como o povo de Deus não temia Deus, eles fugiram e disseram: Moisés, estamos com medo dele, estamos assustados com ele. Você fala com Deus e fazemos tudo o que ele disser, certo? Então Moisés, desta forma, vai até Deus e Deus disse: Muito bem, eu quero que você e Arão subam ao topo do monte. E o que é interessante é que, se você continua lendo o livro de Êxodo, vê que Moisés passou 40 dias e 40 noites com Deus no topo do monte. Arão, por alguma razão, acaba voltando para o povo? Porque ele encontrou mais conforto na presença do povo do que na presença de Deus? Isso é algo que você descobre em pessoas que não temem a Deus. Elas se sentem muito mais confortáveis com pessoas do que com Deus. A pessoa que realmente teme a Deus ama as pessoas, ama estar com elas, mas o seu amor, a sua paixão é estar próxima a Deus, porque o temor do Senhor as aproxima dele, estão comigo? O temor do Senhor te liberta de qualquer tipo de medo dos homens. Eu vou dizer, pessoas enredadas com medos humanos, o que as pessoas pensam de mim, são pessoas que não têm o temor do Senhor. Ou oh, o temor do Senhor nos liberta e nos revigora, Amém? Então o que acontece é que quando Moisés está no topo do monte, Deus se revela para ele, certo? Mas sabe o que Arão faz? As pessoas se juntam a Arão, Arão tem uma chamada de liderança em sua vida, um dom para a liderança, e isso tem uma certa qualidade, isso atrai as pessoas. Se alguém tem o dom da liderança, as pessoas são atraídas para essa pessoa, faz parte deste dom. Arão tinha esse dom em sua vida? Pessoas eram atraídas a ele e as pessoas então se juntaram e sabe o que disseram a ele? Disseram: Arão, faça para nós um Deus que irá diante de nós. Arão então diz a eles que entreguem ouro e prata, ele derrete o ouro e a prata, e com todo aquele metal derretido, ele faz um bezerro dourado. Conhecemos a história, certo? Agora veja o que acontece em Êxodo 32, verso 4. Depois de feito o bezerro, o povo de Israel declarou: Disseram, Este é o teu Deus, ó Israel, que te tirou da terra do Egito. Agora, a palavra original para Deus aí é a palavra hebraica Elohim. Elohim é usada aproximadamente duas mil vezes no Velho Testamento. Na maioria das vezes, Elohim se refere ao Deus Todo-Poderoso a quem servimos. Há algumas vezes, várias vezes eu diria em que Elohim é usada no Velho Testamento para descrever um deus falso estão acompanhando. Agora eu vou deixar bem claro, também se refere ao próprio Deus. Em Gênesis há 30 ocorrências só no primeiro capítulo. Deus criou os céus e a terra. A palavra para Deus aí é Elohim. Então temos que ler isso em contexto para entender de quem ele está falando? Então disseram: Este é o teu Deus, ó Israel, que te tirou da terra do Egito. De quem eles estão falando, descobrimos isso no versículo seguinte, verso 5. Arão então lhes disse: Amanhã será festa ao Senhor. Vem a palavra Senhor. A palavra hebraica aí para Senhor é a palavra Jeová, ou Yahvé. Este é o único. E verdadeiro nome de Deus que é tão sagrado que mais tarde o hebraico o escreve até sem vogais? Este nome Jeová ou Yahvé nunca é usado para descrever um deus falso na Bíblia. O que aconteceu foi que aquele bezerro saiu do fogo e o povo disse: "Eis aí está Elohim, que nos libertou do Egito", e Arão disse: "Amanhã será festa ao Senhor", apontando para aquele bezerro, e no dia seguinte houve dança e tudo mais. Vocês se lembram disso? O que é impressionante é o seguinte: eles não olharam para o bezerro e disseram: Eis, aí está algum deus egípcio que nos libertou do Egito? Disseram: Aí está Yahvé. Eles não negaram que Yahvé os havia libertado do Egito? Eles ainda confessavam que Yahvé os tinha libertado do Egito? Eles ainda confessavam que ele era o deus a quem deviam servir? No entanto, reduziram a imagem dele de quem ele é para uma imagem que era familiar a eles na sociedade em que viviam, há mais de 400 anos, um bezerro dourado. Você está pegando isso? Então o que fizeram foi reduzir a imagem de Deus, reduziram a sua glória a uma imagem que era familiar a eles. Por isso que Deus convidou Arão para o topo do monte. Deus não queria ser mal representado por este líder, mas por Arão congregar-se com aquele povo. Ele trouxe o que havia de familiar na sociedade em que ele crescera. Foi por isso que veio o bezerro e ele disse: Aí está, vamos fazer uma festa para Yahvé que nos libertou do Egito. Você está entendendo? Eu perguntei se você está entendendo isso. Então, no Velho Testamento, podemos ver como Deus foi reduzido a uma imagem que a sociedade da época conhecia bem. Eu tenho novidades e não são das boas. O apóstolo Paulo disse que a mesma coisa aconteceu no Novo Testamento? De fato, nos dias em que estamos vivendo agora também? Porque Paulo escreve no livro de Romanos, e ele diz em Romanos capítulo 1, versos 20 e 21, pois desde a criação do mundo, os atributos invisíveis de Deus são claramente vistos. Alô! Falamos disso na sessão passada, falamos das estrelas, falamos da criação, os seus atributos invisíveis são claramente vistos, sendo entendidos pelas. Coisas que são feitas, mesmo o seu poder eterno e divindade, Deus revelou tudo isso na criação, não é maravilhoso? Então eles são indesculpáveis. Agora vejam isso, porque embora conheçam a Deus, você viu isso? Eles conhecem a Deus. Eles não o glorificaram como Deus, nem foram gratos. Eles não o glorificaram por quem ele era, certo? Os filhos de Israel reconheciam a libertação de Jeová, mas não lhe deram a honra, a reverência ou a glória que ele merecia? Bem, as coisas não mudaram muito, porque veja o versículo 23 de Romanos 1. Ele continua dizendo: E mudaram a glória do Deus incorruptível em semelhança da imagem de homem corruptível. Eles mudaram a imagem do Deus incorruptível em uma imagem feita pelo homem corruptível. Em nossa sociedade hoje, não adoramos vacas. Nós não adoramos insetos ou coisas que rastejam. Não na cultura americana. Você pode encontrar isso em algum lugar na Ásia, mas não encontra em nossa cultura. O que é que a nossa cultura adora? Dinheiro? Bem, vamos mais fundo na raiz disso homem corruptível. Sabe, a mídia é tão rápida em elevar pessoas, querem fazer com que astros de rock pareçam deuses para as crianças, encaremos, nós adoramos homens corruptíveis em nossa sociedade hoje. Ou seja, o que acontece na sociedade hoje é basicamente a adoração do homem. Nossa sociedade não vai reduzir Deus à imagem de um bezerro. O que fazemos é reduzir a sua glória a uma imagem feita como nós. Ou seja, em outras palavras, nós o reduzimos da glória de quem Ele é e o trazemos para o nosso nível? Então esses pensamentos já estão em minha mente há anos e anos. Servimos a um Jesus na imagem que fizemos. Em minhas viagens a centenas e centenas, talvez milhares de igrejas ao longo desses 25 anos, eu tenho observado como reduzimos a imagem de Jesus e de Deus. Há uma imagem que seja como nós? Eu disse assim como nós. Dizemos: Ele é meu amigo, é meu parceiro. Não me entenda errado. Jesus disse: Vocês são meus amigos, mas aí ele impôs uma condição? Ele disse, ele disse se, fizerem tudo o que eu vos ordeno. Abraão foi amigo de Deus, porque Abraão obedeceu a Deus, tremia diante da palavra. Ele obedeceu a Deus até quando não fazia sentido, quando Deus disse: Me dê seu filho, seu único filho, aquele pelo qual você esperou por 25 anos. Deus disse: Você é meu amigo. Jesus disse: Vocês são meus amigos se fizerem tudo o que eu vos ordenar. Mas chamamos Deus tão displicentemente de amigo, nós quase reduzimos a imagem dele, e à medida que os anos passam eu vejo isso com mais clareza ao longo desses 25 anos. Ele é quase um papaizinho doce no céu que vai nos dar tudo o que quisermos. Percebemos agora que Deus entende minhas necessidades, ele me entende, vai me dar tudo o que eu desejo, e então basicamente o que fazemos é reduzirmos Deus à nossa imagem, basicamente temos feito isso de duas formas. Repitam, uma de duas formas. A primeira forma com a qual reduzimos a imagem de Deus à imagem do homem é quando agimos como se Deus não visse as nossas ações, palavras ou atitudes. Se olharmos Ezequiel capítulo 8, verso 12, os líderes, e estamos falando dos líderes espirituais da nação, da nação religiosa, a nação com aliança com Deus, estamos falando dos líderes do povo de Deus, a sua nação. Fizeram a seguinte afirmação, disseram em Ezequiel 8, 12, isso é Deus falando sobre eles, Deus disse, filho do homem, você vê o que as autoridades estão fazendo aqui na escuridão, Cada um diante da sua figura predileta, fizeram imagens do que seria Deus. Eles pensam consigo mesmos, Deus não nos vê. Agora, eu vou contar uma coisa. Você nunca poderia, se estivesse em uma nação como Israel, dizer que Deus não existe? E você nunca poderia, numa nação como essa, com a história que tinham? Dizer que a nação não era vista por Deus com a sua mente consciente? Isso não era algo que eles estavam apenas dizendo em voz alta um ao outro? Eu, pessoalmente, creio que isso é algo que eles desenvolveram no fundo dos seus corações por causa da falta do temor do Senhor. Eles consideraram que Deus era igual ao resto de nós, porque eu posso esconder minhas razões de você. Eu posso esconder intenções de você. Eu posso esconder coisas de pessoas. Então eles acharam que poderiam esconder o que estavam fazendo de Deus. Foi assim que reduziram a imagem de Deus à imagem dos homens. É assim que as pessoas hoje podem reduzir a imagem de Jesus, de quem ele realmente é, para um homem falho, porque se realmente lermos o Novo Testamento, perceberemos que Hebreus 4:13 diz: não há nada, repitam, nada que possa ser escondido de Deus. E eu quero dizer isso de novo. Não há nada que possa ser escondido de Deus. Eu estou lendo do Novo Testamento. Eu não estou lendo o Velho Testamento aqui. Esse é o escritor aos Hebreus. É um dos últimos livros do Novo Testamento, ok? Não há nada que possa ser escondido de Deus. Rapaz, eu quero que você deixe isso penetrar. Você não esconde nada dele. Mas é impressionante como tentam. Você ficaria impressionado em ver como alguns, até inconscientemente como os líderes de Israel, pensam: Deus não nos vê. Porque se você realmente cresce que nada é escondido de Deus, eu aposto que você não falaria daquele ministro, como falou daquele ministro. Eu aposto que você não falaria sobre o seu irmão. Da forma como vem falando sobre ele. Eu penso que alguns de vocês até questionariam os filmes que andam assistindo. Se realmente soubesse que está entrando ali com o Espírito do Senhor. Eu não estou sendo legalista. Um legalista é um assassino. Eu odeio o legalismo. Deus odeia o legalismo. Deus odeia o legalismo. Mas sabe o que é interessante? Quando eu estive na prisão com Jim Baker, ele disse que Deus falou com ele algo. E eu nunca esqueci isso. Sabe, falávamos isso há 16 anos atrás. Mas Jim disse que Deus falou com ele na sua cela de prisão enquanto ele estava orando um dia, quase chorando. E disse: Jim, por que o meu povo se entretém com exatamente as mesmas coisas que enfiaram pregos nas minhas mãos? Eu imagino que não falaríamos da forma que falamos com nosso cônjuge ou filhos. Se realmente crêssemos que não podemos esconder nada de Deus. Quando você anda numa consciência alerta do temor do Senhor, você sabe que nada é escondido dele. Eu já ouvi ministros me dizerem antes, já os ouvi dizerem coisas enquanto ficava ali sentado tremendo que pensei: como você sequer diz isso? Estando no ministério, como você diz isso? Você acha que Deus está simplesmente passando por cima, virando sua cabeça? Você está comigo? Eu acho que vocês estão muito quietos porque estão ouvindo bem. Hebreus 4,13. Não há nada que possa ser escondido de Deus. Tudo em toda a criação está exposto e permanece patente diante dos seus olhos. Tudo. Todo motivo, toda intenção, toda palavra, todo ato. Permanece patente diante dele, porque ele não é um homem. Você está comigo. E é para ele que todos nós devemos prestar contas de nós mesmos. É por isso que Jesus diz enfaticamente àqueles que ama: Vocês não podem esconder seu verdadeiro eu para sempre. Em breve vocês serão expostos. Eu estou lendo o Evangelho de Lucas, capítulo 12, versos de 2 a 5, nas versões A Mensagem em Inglês Contemporâneo. Vocês não podem esconder seu verdadeiro eu para sempre. Em breve vocês serão expostos. Não podem se esconder atrás de uma máscara religiosa para sempre. Mas cedo ou mais tarde a máscara escorregará e suas verdadeiras faces serão conhecidas. Vocês não podem sussurrar uma coisa no privado e pregar o oposto em público. Eu estou falando com vocês como a queridos amigos. Deus é a quem vocês devem temer. O que ele está dizendo é que quando você teme a Deus, você não vai projetar a si mesmo diferente de quem você é. Pessoas que se projetam diferente do que elas são enganam a si mesmas. Paulo disse: Eu sirvo a Deus com a consciência pura, ou seja, eu evito que a minha consciência seja contaminada. Eu projeto quem eu sou, e se há algo de errado em quem eu sou, eu vou a Deus e deixo que sua graça conserte isso. Aleluia! Porque é isso que a graça dele faz? A sua graça é a sua presença que traz poder, que nos dá a habilidade de fazermos coisas que os ditos sábios não conseguem fazer na habilidade natural. A pessoa que teme a Deus diz isso não é muito bonito? Eu tenho algo com algumas pessoas. Eu. Eu tenho uma tendência para fazer isso. Eu não vou ficar escondendo, eu não vou ficar cobrindo isso, agindo como se eu fosse um grande guerreiro espiritual, quando na verdade eu estou falando dos meus irmãos e irmãs pelas costas. Deus, isso é abominação para você. Você odeia isso. Aquele que semeia discórdia entre os irmãos, Deus, remova isso da minha vida. E o que acontece é que agora você não tem mais nada a esconder. O temor do Senhor é límpido. Salmos 19 é límpido. Repitam, é límpido. Vocês não podem esconder o seu verdadeiro eu para sempre, em breve serão expostos, não podem se esconder atrás de uma máscara religiosa para sempre, mas cedo ou mais tarde a máscara escorregará e sua verdadeira face será conhecida. Vocês não podem sussurrar uma coisa no privado e pregar o oposto em público. Eu estou falando a vocês como a queridos amigos, Deus é a quem vocês devem temer. O temor do Senhor lhes faz evitar isso. O Deus que guarda sua vida inteira, corpo e alma em suas mãos. Uau, isso é muito poderoso, não? O apóstolo Paulo disse em 2 Coríntios capítulo 5, verso 8, diz, estamos confiantes, sim, preferindo estar ausentes do corpo, estando presentes com o Senhor. Sabe, aí Paulo está falando apenas a cristãos, porque um pecador ausente do corpo está no inferno. Essa não é uma afirmação grosseira, é apenas uma afirmação. Devemos lembrar que Jesus disse, eu não vim para condenar o mundo, eu vim salvar o mundo. Porque o mundo já estava condenado, ele veio nos salvar daquilo que já estávamos condenados, certo? Mas, Paulo diz, bem aqui, que quando estamos ausentes no corpo estamos na presença do Senhor. Por isso ele está falando a cristãos. Ele diz no verso 9: "Por isso o nosso alvo, quer presentes ou ausentes, é agradar ao Senhor. O temor do Senhor nos faz querer agradá-lo sempre." Sabe, muitas vezes temos que fazer uma escolha: eu agrado aqueles que eu estou vendo ou agrado aquele que eu não vejo? O temor do Senhor o mantém diante de você. Davi disse: Tenho sempre o Senhor diante de mim. Ele se mantém diante de você para que você não ofenda aquele que você não vê, mesmo que tenha que ofender aquele que você vê. Verso 10. Por quê? Por que fazemos do nosso alvo agradá-lo? Por que importa que todos nós, ele está falando apenas a cristãos, todos nós, repita todos, que todos nós compareçamos diante do tribunal de Cristo? para que cada um receba segundo o bem ou mal que tiver feito por meio do corpo. Veja o próximo verso e assim conhecendo o temor do Senhor persuadimos os homens. Paulo está dizendo que o temor do Senhor vai te manter preparado para estar diante dele e prestar contas. Nós cristãos não prestaremos conta dos nossos pecados, eles foram erradicados pelo sangue de Jesus, mas teremos que prestar conta pelo que fizemos no corpo que não agradou a Ele. Como quando Pedro agiu como um hipócrita. Porque ele estava comendo com os gentios, mas quando o grupo de judeus chegou, Tiago e o resto deles, ele se afastou dos gentios e manteve distância deles, porque ele não queria que Tiago se entristecesse porque ele comia com os gentios? E Paulo, diante de toda a igreja da Galácia, disse: ele é um hipócrita? Faltou a Pedro o temor do Senhor nessa situação e pode ser que essa seja uma das coisas ruins pelas quais Pedro tem que prestar contas? Não é um pecado que vai custar a ele a, a eternidade? É algo que ele vai ter que prestar contas? Você está comigo? Eu perguntei, está comigo? A segunda forma com a qual reduzimos Deus ao nosso nível é presumindo que Deus é similar a nós? <laughs> Dizem, Deus é meu amigo, ele entende meu coração, mas normalmente é uma justificativa para atitudes que contradizem a aliança? O fato é que. Estão desobedecendo a palavra de Deus. Ouçam o que Deus diz em Salmos 50, do 16 ao 22. Deus diz, o que estão tramando, citando minhas leis, conversando como se fôssemos bons amigos? Ele diz, você é aí pregando. Sabe, Deus não vai dizer isso a alguém que está no bar, que não quer nada com Deus, que todo domingo de manhã chega de ressaca em casa. Sabe, as pessoas no bar não dizem, sabe, segurando uma cerveja. Eu tive uma grande revelação de Deus, está valendo a palavra dia desses? Não! Não, ele não está falando para aquele pecador que está na rua, ele está falando de pessoas pregando sua palavra que chamam a si mesmas de amigas de Jesus? Ele diz o que vocês estão tramando citando minhas leis como se fôssemos bons amigos? Vocês nunca atenderam a porta quando chamei, Jesus disse, Eis que estou à porta, e tratam minhas palavras como lixo? Vocês se recusam a me deixar corrigi-los, é e não venha com correção para mim. Meu Deus me ama, não vem não, colocar essa condenação sobre mim. Vocês se recusam a me deixar corrigi-los, rejeitam meus comandos. Se encontrarem um ladrão, um farão dele um parceiro. Sabe, o cara pode ser um desviado, uma péssima companhia, mas eu vou para a igreja e eu nasci de novo. Tá bom, vamos ser amigos. Estão comigo? Ele diz, você encontra um ladrão e faz dele seu parceiro, adúlteros são seus amigos. Ah, tudo bem divorciar, é um novo modelo. É uma nova versão melhorada. Ela é um adúltera, traiu seu marido, mas todo mundo na igreja tudo bem, nós temos necessidades. E Deus entende. Vai. Eu acho que está quieto o suficiente, não é? Adúlteros são seus amigos por escolha, sua boca baba imundícia. <laughs> Sabe, a Bíblia nos ordena: evite conversas tolas e profanas? O temor do Senhor te afasta disso. Quando o espírito do temor do Senhor está em você, você tem o um vigia na sua boca. Ele diz: a sua boca baba imundícia, mentira é uma séria arte para você, você está pronto para acusar seus próprios parentes e arranjar problemas com eles. Acabou o tempo desse jogo de descasos comigo. Deus disse, acabou o tempo desse jogo de descasos comigo? Vocês fizeram tudo isso e eu não disse nada? Notem que Deus disse, eu não disse nada. Ele tem ficado em silêncio. Ele disse, eu não disse nada. Então você pensou que porque eu não disse nada, eu sou como você? Isso é Deus falando. Você achou que pelo fato de eu não dizer nada, de não te corrigir imediatamente, você presumiu que estava tudo bem para mim, que eu era simplesmente como você. Mas agora eu faço essa reprimenda e resolvo esse caso com vocês. As únicas pessoas a quem Deus chama de amigas na Bíblia são aquelas que tremem diante da Sua palavra e são rápidas para obedecer, não importa o custo. Amém? Em essência, eu vou encerrar, mas quero que você pense nisso. Paulo disse que nos últimos dias reduziríamos a imagem do Deus incorruptível, esse que eu preguei na última sessão, que mede o universo com a palma da mão, que o reduziríamos à imagem do homem corruptível, vão fazer de Deus seu brother. E eu estou falando num sentido bem frouxo aqui. O temor do Senhor faz com que você evite isso. Te mantém seguro para que você não caia no que Adão e Eva caíram, ou no que os filhos de Israel caíram. Desejem o temor do Senhor. Foi o deleite de Jesus que também seja seu. Te vejo na próxima sessão.